Get him out. Yes. Really, nigga? Eu não respondo os caras. Tem um cara aqui. Tô atrás de um cara. Meu Deus. Ah, morri. Ah, vai ser foda. Olha isso aqui. Deixa eu ver. Meu Deus. Fucking. Tem que ser na Final Kill, tem que ser na Final Kill. Nem fudeu! Foi! Nem fudendo, velho. Mano, essa foi foda. Vai pro YouTube. Calma. Ué, mano. Aqui, ó, tem um cara no carrinho aqui, ó. Que carrinho? Aqui? É, vai, tá marcado aí, ó. Meu Deus, tem o cara da hélice. Caralho. Olha isso. Meu Deus, que louco. De volta pra mim. Aí, tá vendo? Esse bagulho que o prego tá usando, eu achei, velho. Haha, peguei. Me mataram. Eu peguei. 3, 2, 1 e foi. Ah, errei. Ele vazou, mano. Ele bateu. Isso aí vazado, mano. Não, certo. Acertei! Melhor a gente avançar já que aceita ou não? Eu não sei, sei que é mais inteligente que eu. Não, eu... Tem o cara vindo aqui, peraí, ó. Eu que tô no comando, filho. Aí o cara passando aqui, ó. Nossa, mas ele tá sendo metralhado ali. Vamos ficar só olhando ele morrer. Ó, a gente tem que passar mais deitado. Vai deitado. Vamos deitadinho agora, vamos indo. Deitado, vai. O quê? Ele caiu do jogo. Quicada por inatividade. Matando o cara do trem, velho. Nossa, ele tomou uma bola nas costas. Todo dia tem uma merda. Meu Deus! Caralho, mano, o Juni voou, velho. Ele muito foi alto, velho. Salvei muito. A nada é brabo. Vai, 3. Boa. Aqui. Tem dois ursinhos aqui, ó. É, vem cá. 2, 1. Vai. Meu Deus. Ah, meu Deus do céu. O que tá acontecendo? Olha, não. Meu Deus, tem uma cabra aqui. Meu Deus, mas eu vejo do mal. O que tá acontecendo? Todo mundo morreu. Que isso? Que merda. Mano, que da hora, velho. Muito louco. Que medo ao mato. Tomando o olho do cu, tá ligado? Eu não vi o que. É idiota. Burro. Tá em todo lugar. Nossa, todo mundo vindo pra ali, mano. Todo mundo. Putz. É por aqui, eu já vi um vídeo. Ah, não, que meu crashou de novo, nem fudendo, mano. Você tá correndo? Como que crashou? Crashou? Pra mim não. É, mas eu crashou sim, nossa, mas nem fudendo. Indo embora correndo. Veja. Falou, chulé. Fuck me. Stop right there. Oh, no! Nossa senhora, velho. Eita. Deliama, chat. Meu Deus! Surprise, motherfucker! What the fuck? Oh my god. Ah, mano, vai tomar. I'm joking, stop! Hold up! Holy this motherfucker! Meu sonho seria ter um alemão e ter um russo na mesma party, mano. Prego, eu tomara que você pegue câncer no cu, seja estuprado por um negão, pegue AIDS e morra, seu filho de uma puta. Caralho. Caralho. O que você fez pra ele, mano? Ele roubou minha execução, esse... Corno, broxa, desgraçado. Zenos, meu caro, tudo bom? E aí, meu truta? Mano, você apareceu num vídeo meu. Tava querendo encontrar você faz tempo já, velho. Você foi um pouco humilhado bem no começo do vídeo. Mano, seu cu. The sun shines out.